Só mais um vídeo aí. Eu sou Paulo Oliver, especialista em motor aqui na região e na internet. Não se esqueça de escrever na nossa newsletter, não se esqueça de comentar nem de compartilhar os nossos vídeos. Grande abraço aí da equipe Central Motores. Esse motor aqui é um motor que a gente vai entrar no próximo vídeo, a gente coloca na correia. Tem um vídeo anterior da montagem. E quem está montando? Quem está montando, Eduardo? É nós, né? Próprio cliente. Exatamente. Aí teve um comentário lá no Instagram que o cara falou que a pessoa leiga que não entende de motor não consegue montar um motor. Então, não, contra fatos não há argumento. É, com a ajuda do especialista fica mais fácil. Não isso tem aí. Outro jeito. Então, foi difícil montar o catálogo na mão? Obedecendo todo o procedimento, todo o manual técnico, isso aí, 100%. Então pronto, então deixa o seu like, deixa o seu comentário, não se esqueça de inscrever na nossa newsletter e segue o próximo vídeo aí. Isso aí, valeu pessoal. Grande abraço. Pessoal, tá aí o motorzinho do Renault Logan e a gente colocou correia. Então vamos lá. Pino de bloqueio, bloqueamos aqui. Pistão zerado, ok? Na lateral do bloco, tiramos o bujão, bloqueamos o motor, ok? Na traseira, com essa ferramenta Raven, bloqueamos o comando, ok? Comando bloqueado, pistão zerado, bloqueado na lateral aqui. Fizemos uma marquinha só de referência aqui, ok? O aperto desse parafuso aqui é 3 kg mais 80 graus, ok? Para colocar o esticador, essa correia tem uma dificuldade de colocar, você bambeia esse rolamento auxiliar aqui para a correia encaixar no esticador aqui. Talvez você tenha muita dificuldade para pôr esse para colocar essa correia, mas por quê? Você tem que bambear esse parafuso, deixar ele bambo, encaixar a correia, depois você aperta ele, você vai estica, posição do esticador, lá, depois esticado, ok? Beleza? É o ponto aí da correia do Renault Clio, do Logan, 1.616, ok? Lembrando aí, ó, que o pistão está zerado. Primeiro cilindro com 1/4. Bloqueamos aqui com essa ferramenta. E o comando de válvula também com essa ferramenta. Ok? Lembrando a parte mais baixa para baixo. A meia lua. Parte mais alta para cima. Então, o comando aqui está balanceando o 4º cilindro explodindo o primeiro. Então, balanceando o 1/4, explodindo o primeiro. Na hora que estiver pondo, você presta atenção, o 4º está fora. E senão vacila, né? Então, quando você está balanceando o 1/4, está explodindo o primeiro. Balanceando o primeiro, está explodindo o 1/4, ok? E o primeiro cilindro desse motor é atrás, ok? Então, a dica é da Central Motores. Ok? Vamos finalizar a montagem e estaremos colocando o motor no lugar. Ok? Então, um grande abraço aí para todos vocês aí. Deixe o seu like, não se esqueça de inscrever na nossa newsletter. Deixe o seu comentário. Compartilhe os nossos vídeos aí. Ok? Grande abraço aí.